O Salmo 82 apresenta uma cena poderosa. Deus se levanta no meio de uma assembleia divina para julgar os juízes e governantes que falharam em sua missão. Ele os chama de deuses, não por natureza, mas por terem recebido autoridade para agir em seu nome. No entanto, esses líderes agiram com injustiça, favoreceram os maus e ignoraram os fracos, os órfãos, os pobres, os oprimidos. Deus os repreende com firmeza. Vocês são deuses, filhos do Altíssimo, todos vocês, mas como homens morrerão, como qualquer príncipe cairão. A mensagem é clara: autoridade sem justiça não dura. O salmo termina com um apelo urgente: levanta-te, ó Deus, julga a terra, pois tu herdaste todas as nações. É um lembrete de que, no fim, só Deus é o juiz justo e eterno, aquele que defenderá os indefesos e restaurará a verdade. Vamos orar. Senhor dos exércitos, tu que habitas entre os deuses, tu que te assentas no trono mais alto e te inclinas para ouvir o clamor dos pequenos. Hoje venho diante de ti, não com orgulho, mas com humildade. Venho como um sussurro no meio de um trovão, como uma vela tremeluzindo diante do sol eterno. Porque tu és o juiz verdadeiro, aquele que não olha para aparências, que não se deixa enganar por títulos ou coroas, mas que vê o coração, pesa as intenções e conhece cada ato oculto na sombra. Hoje, Senhor, me lembro do Salmo 82, da cena que ele revela, tão estranha, tão poderosa. Tu, o Altíssimo, entrando numa assembleia celestial, não como um convidado, mas como um soberano, não como um observador, mas como o juiz. Diante de ti estamos poderosos, os encarregados, aqueles a quem foi dado o nome de deuses, não por natureza, mas por missão. Foram escolhidos para te representar, para agir em teu nome, para defender os fracos, libertar os oprimidos e manter a justiça sobre a terra. Mas, Senhor, eles falharam, e tu os confronta com uma voz que ecoa como trovão. Até quando julgareis injustamente? Até quando favorecereis os ímpios? Essa pergunta ressoa através dos séculos. Ainda hoje, Senhor, ela atravessa palácios, tribunais, escritórios e até os corações de homens e mulheres que dizem agir em teu nome. Quantos foram chamados para liderar, mas escolheram o poder em vez da justiça? Quantos receberam autoridade, mas a usaram para oprimir em vez de libertar? Quantos prometeram defender os pobres, mas fecharam os olhos diante da miséria? Tu dizes: defendei o pobre e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao necessitado. Essas palavras não são apenas um conselho, são um mandamento, são o coração da tua lei. Porque tu, ó Deus, não és indiferente ao sofrimento. Tu não habitas nos céus distante da dor humana. Tu desces, tu te inclinas. Tu escutas o croro do escravo, o gemido do faminto, o silêncio sufocado daquele que não tem voz. E quando os que deveriam agir em teu lugar escolhem o silêncio, escolhem o conforto, escolhem o lucro sobre a justiça, então tu te levantas, não com ira cega, mas com justiça sagrada. Tu não tolera a corrupção da autoridade, porque a autoridade sem justiça é tirania. Poder sem compaixão é opressão. E tu, Senhor, és o oposto de tudo isso. Tu és o Deus que levanta os caídos, que dá pão ao faminto, que liberta os cativos. Tu dizes aos que falharam: vós sois deuses, todos filhos do Altíssimo, mas como homens morrerão, como qualquer príncipe cairão. Essa declaração é tremenda. Tu os chamas de deuses, não para exaltá-los,
mas para lembrá-los do peso da responsabilidade que carregam. Foram elevados não para dominar, mas para servir, não para enriquecer, mas para proteger. E quando traíram essa missão, perderam não apenas o cargo, mas a própria dignidade, porque afinal são humanos, frágeis, mortais. E nenhum título, nenhuma coroa, nenhum exército ou fortuna pode mudar esse fato. Senhor, ensina-me isso hoje. Ensina-me que toda a autoridade vem de Ti. Ensina-me que liderar é um ato sagrado, uma extensão da Tua justiça na terra. E se jamais me for dado governar nações, dá-me ao menos a graça de governar meu coração, de ser justo nas minhas palavras, verdadeiro nas minhas ações, misericordioso nos meus julgamentos. Porque, Senhor, também eu julgo. Todos nós julgamos. No olhar que lançamos ao outro, na opinião que formamos sem ouvir, no silêncio diante da injustiça. Quantas vezes favoreci o forte? Quantas vezes virei o rosto para o sofrimento? Quantas vezes me senti superior por ter um pouco mais, por saber um pouco mais? Perdoa-me, ó Deus. Purifica-me. Como Tu confrontaste os deuses do Salmo, confronta também o Deus que habita dentro de mim. O Deus do orgulho, do egoísmo, da indiferença. Arranca de mim toda falsa autoridade, toda pretensão de superioridade, toda ilusão de que sou dono da minha vida, quando tudo é dom Teu. E quando me sinto pequeno, quando me sinto sem voz, lembra-me, Senhor, de que Tu ouves. Tu ouves o suspiro do órfão, o choro da viúva, o grito abafado do trabalhador explorado, o silêncio do preso esquecido. Tu não te assentas distante, como um rei indiferente. Tu és o Deus que desceu. Tu és o Deus que se fez homem. Tu és o Deus que carregou a cruz, não para condenar, mas para salvar. E por isso, Senhor, clamo com o salmista. Levanta-te, ó Deus, julga a terra, não com violência, mas com justiça, não com vingança, mas com restauração. Porque o mundo está cheio de juízes cegos, de líderes corruptos, de sistemas que oprimem os fracos e enriquecem os cruéis. Levanta-te, Senhor, e mostra ao mundo que há um juiz verdadeiro, um rei justo, um Deus que não tolera a mentira, mas que também não se esquece da misericórdia. Tu julgas sim, mas julgas para curar. Tu condenas sim, mas condena para libertar. Tu derrubas os poderosos, mas para levantar os humildes. É assim que funciona o Teu reino. Não é o reino do mais forte, mas o reino do mais compassivo. Não é o reino do mais rico, mas o reino do mais fiel. E, Senhor, ajuda-me a viver nesse reino, mesmo no meio do caos, mesmo quando vejo a injustiça triunfar, mesmo quando os falsos deuses parecem vencer. Ajuda-me a lembrar que Tu reinas, que Tu não dormes, que Tu não te ausentas, Tu estás aqui, no silêncio da oração, na lágrima derramada, na mão estendida ao próximo, na coragem de dizer a verdade, na decisão de fazer o bem, mesmo quando ninguém vê. Ensina-me, Senhor, a ser um instrumento da Tua justiça. Não preciso de trono, mas de um coração disposto. Não preciso de poder, mas de fidelidade. Dá-me olhos para ver o que Tu vês, o valor do ser humano, criado à Tua imagem, mesmo quando o mundo o despreza. Dá-me ouvidos para ouvir o que Tu ouves, o gemido do oprimido, o clamor do desesperado. Dá-me mãos para agir como Tu agirias, com ternura, com coragem, com verdade. E quando me sentir fraco, quando duvidar do Teu juízo, quando pensar que a injustiça nunca será vencida, lembra-me do fim da história.
Lembra-me de que tu herdaste todas as nações, que um dia todos os joelhos se dobrarão e toda língua confessará que tu és o Senhor, que o teu reino não será apenas promessa, mas realidade plena. Não haverá mais opressão, não haverá mais lágrimas, não haverá mais juízes injustos, porque tu, ó Deus, serás o juiz, o Rei, o Salvador e a luz eterna.